A cada 2 minutos, 5 mulheres são agredidas no Brasil. Violência contra a mulher é crime. Denuncie. O Ministério Público quer ajudar você. Ligue 180. A Fundação Luzia Tejada apoia essa causa. Quem passou um ano inteiro só falando, pensando e vivendo o Enem merece uma nova chance. Você, que fez a prova do Enem em 2017, vai ter mais uma oportunidade para conquistar uma bolsa do ProUni numa instituição privada de ensino superior. As inscrições para o segundo processo seletivo do ProUni vão de 26 a 29 de junho. Inscreva-se!